Questionado sobre a segurança pública em Tapes, o prefeito Silvio Raffaele, em entrevista à Lagoa TV, após os últimos crimes ocorridos na cidade, disse que pretende fazer investimentos na área. Mas a aposta do município é a educação. Eu enxergo isso como uma decorrência da falta de preparo de antes, né? Então eu acho que nós buscando na gurizada, nos colégios, na educação, aquela busca e aquela orientação que deve ser buscada, a gente evita isso que estava acontecendo aqui. A droga é uma mazela nacional, né? Então não se consegue conter isso, e hoje tu enxerga a segurança pública diminuindo o número de brigadianos, a polícia civil, enfim. Tu vê isso que acontece com o Estado, esses protestos todos, porque o pessoal vem se aposentando, saindo fora do processo e não tem a mesma reposição. Como a gente pode ajudar isso? Eu acredito que é nisso, trabalhando programas para que muita gente não se inclua nesse processo todo. E também no aspecto de vigilância por câmeras. Nós fizemos o nosso plano aqui. Não é o plano digital aquele que tinha a nível de Brasil, a gente não conseguiu ser sorteado naquilo. E nós conseguimos fazer o nosso nos prédios públicos. E nós queremos colocar aqui 3 grandes câmeras de vigilância que vai ser nas entradas da cidade, que vai dar uma maior segurança. E isso a gente vai trabalhar muito com afinco para que isso saia do papel logo em seguida. O senhor acredita que segurança pública é só um problema do Estado ou que as outras pessoas também devem colaborar para isso? Eu acho que é um todo, né? Na verdade, há falácias, tipo guarda municipal. Guarda municipal, mesmo em Porto Alegre, tu vê que ela não supre a segurança. Então, Porto Alegre tem guarda municipal e não resolve. É, Canoas, enfim, os lugares grandes que eu estou falando. Em municípios pequenos fica inviável. Tu treinar um corpo de policiais da cidade que vão ficar lá muito tempo treinando, vão ser um salário mais caro, um salário muito alto, e que os municípios não têm como absorver isso. Então eu acredito na vigilância privada, eu acredito na vigilância por câmeras e muito de cobrança no Estado. Isso com certeza a gente vai se incluir nesse processo.